quadro sobre motos vai acelerar e muito essa semana. A começar por mostrar a primeira etapa do GP de Moto Velocidade do Rio Grande do Sul. Você vai me perguntar por que Rio Grande do Sul? Explico, porque infelizmente ainda aqui em Santa Catarina não tem um circuito de Moto Velocidade. Creio que a partir de 2015 isso já vai ser sanado. Mas enquanto isso, nossos catarinenses estão mostrando bonito que aceleram e muito, a começar fazendo história. Nessa primeira etapa do GP Gaúcho de Moto Velocidade, 6 catarinenses chegaram ao pódio. Na categoria GP1000, Rogério Fernandes chegou na 4ª colocação. Já na categoria GP1000 ou de Challenge, Rogério chegou na 1ª colocação. Na categoria Turismo 600, Tauan, antes de Joaçaba, chegou na 3ª colocação. Já Juliana Aparecida Dalmas, de Itapema, chegou na 5ª colocação. Cabe salientar que Juliana competiu com homens, então chegou na 5ª colocação. E na categoria Turismo 600, Juliana foi em 1º lugar. Já na categoria GP600, Dinarte Rizieri Júnior chegou na 2ª colocação. Já Tércio Ulisses Dalmas chegou na 3ª colocação. Juliana Dalmas fez história, sendo a primeira catarinense a chegar ao pódio e a primeira catarinense a competir na Moto Velocidade. Juliana é natural de Caçador e há 10 anos mora em Itapema. Fez seu primeiro curso de pilotagem em Florianópolis e percebeu que a paixão dela era muito mais do que simples passeio. Era Moto Velocidade. Isso foi o pontapé inicial para ela fazer mais e mais cursos em várias cidades. Curitiba, Londrina, Viamão, Guaporé e Santa Cruz do Sul. Treinou muito no Paraná, mas foi no Rio Grande do Sul que percebeu o maior incentivo de amigos para correr e também onde se sentiu mais à vontade, além de ter a ajuda de Alexandre, de Florianópolis, que também apostou fielmente nela. A Sobremoto, no dia 27 de agosto, fez um especial em homenagem ao rei Elvis, que faleceu há 36 anos atrás. E por que dessa homenagem? Porque Elvis tinha duas paixões. Uma, o rock, e outras motos. Nós vamos contar para vocês. No dia 16 de agosto, o mundo inteiro lembrou os 36 anos de morte de Elvis Presley, o eterno rei do rock. Ele sofreu um ataque do coração devido a uma overdose de medicamento. Ídolo da primeira geração do rock and roll, ainda na década de 1950, The Pelvis é um ícone cultural que atravessa gerações. Além das roupas de couro, do topete e da dança provocativa, o cantor e ator é lembrado também pelas diversas motos com que entrou em cena durante toda a carreira. De origem humilde, Elvis Aaron Presley nasceu em 1935 e iniciou sua carreira em 1954. Louco por carros e motos, logo que começou a ganhar dinheiro, começou a realizar alguns sonhos de consumo para desespero de sua mãe, Gladys, que sempre temeu por sua segurança. Ao receber seu primeiro pagamento da gravadora Sun Records, Elvis foi até uma loja especializada em Memphis para comprar sua primeira moto, sua primeira paixão, uma Harley Davidson modelo 165, uma estradeira com a qual ficou por parte do tempo. Elvis viajou muitas vezes com sua Harley Davidson ao lado do carro que levava sua banda, nas turnês que realizava em cidades próximas. Já com sucesso consolidado, o rei do rock comprou sua segunda moto, uma Harley Davidson Black FLH 1957, com um potente motor que era a sensação da época. Forte, espaçosa e com banco traseiro confortável, era a moto preferida de Elvis para passear com suas namoradas. E é com essa moto que o cantor aparece no lado do LP Elvis Rocker, lançado depois de sua morte, já nos anos 80. Ao longo de sua carreira, Presley encenou 31 filmes, alguns pilotando uma motocicleta ou interpretando um motociclista. Nessas cenas, ele não tinha dublê, era ele mesmo que mostrava sua habilidade em andar em duas rodas. Entre os filmes de maior destaque estão Rusta Bold, de 1954, no qual ele pilotava uma Honda. No filme, o ídolo interpreta Charles Rogers, um motociclista que se apresenta em pequenos clubes, pois espera se tornar um cantor famoso. O personagem acaba arriscando a vida no Globo da Morte. Hoje,
Vários itens da coleção particular do Rei do Rock estão expostos em Graceland. Lá, os visitantes podem admirar mais de 20 máquinas que pertenceram a Elvis. No Museu da Harley, em Milwaukee, está exposta a KH-1956, que pertenceu a Elvis. E o quadro sobre motos fica por aqui. Espero que tenham gostado. E não esqueçam, acompanhe a gente também no Jornal Hora, de 15 em 15 dias. Às terças-feiras, o caderno sobre motos de 8 páginas recheadas de conteúdos motociclísticos. Até lá, então. Bye!